Harami, harami, domi, domi, harami, domi, harami, teme, teme, harami, elela. Sima, harami, harami, domi, domi, harami, domi, harami, teme, teme, harami, elela. Fiha área desportiva minha. A Rússia Federação Desportiva Académico e está precisa a te falar parabéns da Universidade que mora lá em Toma, que está possível de esforço bom, mas está corre e também resta o resultado no dia que teve a Rússia de Nordeste. Mesmo que a Federação de Nê foi uma carinha, e ano 2012, desculpa, ano 2014, e Tina Rua Nilara, Federação, Serviço Remoto com a Secretaria de Estado de Juventude e Desporto, Bela produz, boa que me dia que teve para Timor-Leste e Juventude, a tudo ser a minha contribuição para desenvolvimento desportivo. Você parte do governo minha, ao representa a Secretário de Estado de Juventude e Desporto interina, para parabéns à Universidade de Toma que é Timor-Leste, viviu para o jogador Sira, Nebe que representa a Universidade de Timor-Leste, feito no Mane, e da mesma que tem a contribuição. E povo Timor-Leste Toma, rei jovem, tem a contribuição. E da mesma altura, lá hoje, medalha Sira Lori Maine, mas que é importante. Mas bem, Sira sai nessa agente da paz, sai nessa embaixador Timor-Leste em mim e é Railio. Cada evento que Sira Lori, Sira representa Timor-Leste. Sira sai nessa agente da paz e é Timor-Leste. E Sira mostra tudo, qualidade de jogos e é Railio. E a poder Timor-Leste pronto a competir com o mundo internacional.